entra em operação hoje o programa de visto eletrônico para cidadãos norte-americanos viajarem para o Brasil. O programa já está em operação para cidadãos de Canadá, Japão e Austrália e tem permitido a concessão de vistos de visita para cidadãos desses países de uma forma célere, cômoda e mais eficiente. É importante frisar que esses vistos se prestam a viagens para turismo e negócios para o Brasil com grande potencial de estímulo para a economia brasileira. Esses quatro países representam aproximadamente 60% de vistos para fins de turismo e negócios emitidos pelo Brasil nos últimos anos.